mother! Why would you do this? E aí galera, beleza? Voltei novamente jogando com o Noob do Nine. E novamente fica aquele lembrete. E eu já sei que eu errei nos nomes e termos do jogo. Valeu, abração, se divirta. Vamos começar outro, bora. Tem que esperar. Ah, esse mapa aqui eu nunca joguei não, viu? Eu não sei como é que é não, esse mapa não. Mas a gente ataca, sim. Mas o gráfico é bonito, né, velho? Tu tava jogando aqui com qual? Ah, não, esse aí eu já joguei já. Mas eu não. Eu tô jogando em 30, mas eu vou colocar 60 pra ver depois. Eu acho que vai rodar, 30 tá rodando suave. Ué. Chega uma única morte, pode mudar tudo. Habilidade suprema carregando. Você viu que Tem que configurar, mano, pra falar no chat. Pois é. Deve ter BR aí no meio aí, mas. Tem as opções lá, deve ter opção lá. Capture o objetivo. É um lugar. Atrás, ó. Atrás eu vi. Tá morrendo já. Tá aí, ó. Ele tá aqui, mas. Matei. Boa. Eu tava rapaz, tomei 30 de HP. Tô vendo. Bora, bora. Eita, vamos pra aí. Mas tem que dar visão, né? Essa visão dessa daí tem muita utilidade, cara. Heróis nunca. Nossa, que tiro! Nossa senhora, velho! Vou revelar. A liga tá é fora, tá. Vai. Boa, garoto! Porra! Fugiu! Boa, garoto! Nossa! Life! Costa! Ai, que caralho! Morri! Não tem nem suporte, não. Eu vou pegar um aí, tô morrendo. Pega. É, cara, eu não morri ainda, né? Opa, boa. Eu tenho que matar os médios, pô. Ah, velho, me mataram. O healer tá lá na frente, pô. Esse filho da puta, em vez de ajudar. Ah, era o tanque que tava me matando, eu não vi. Do tanque não, a sequela. Nasci do lado. Tem pra revelar aí não? Ah, velho, o cara tá do meu lado, eu não vi. Bora. Eu tenho que lembrar que tem uns caras que eu tenho que jogar a. Eu tenho que jogar a armadilha. Toma lixo. A carga está sob seu controle. Vamos levá-la. Porra, o cara me matou feito merda, velho. Dano do caralho. Ah, foi a última.
a ult dele. Tem umas ult do cara que é apelona, né? Vai. Nine. Oi? Atrás, tá Nine, cima atrás, do caminhão aqui. Vai, quase morreu. Atrás, seu bicho. Volta, porra. Os caras estão atrás aqui, filho. Aí, ó. É, né, mano? Objetivo é aqui. Eu morri pra ajudar o time, então, nessa porra. De quem foi a jogada? Tá louco. Ah não, era inimigo, era da gente. Nossa, deu um tiro nessa nega aí. Que misericórdia, velho. Ficou no vídeo, ficou lindo o tiro. Ó, vou voltar em mim. Aí, volta em mim aí, ó. Isso. Aí, três notas. Deu o que você já tem esse coisa? Não sei, pô, ganhei algumas coisinhas aí, não sei o que até hoje. Bora, continua aí. Vamos pra fazer.